Você sabe que nós estamos fazendo enquete diariamente aqui no programa. É hora de saber o resultado da enquete do Alerta Nacional. Você acredita que a Terra é plana ou redonda? Essa foi a pergunta. Fora pode ser disso o quê? Eu sou terraplanista. Oi? Eu sou terraplanista. Só respondo o que eu pergunto. É plano ou redonda? É plana. Você, samurai, é redonda? Você, Zé Ressaca, redonda. Você, Tommy, redonda. Michelle Obama, redonda. Você, jumento, é plana. Vamos ver o que, é que o povo respondeu. Vamos lá. Na tela. Plana, 62%. Meu Jesus. Estão mudando a história todinha do mundo agora. É, é a família, a sua família, toalha podre, hein? É. É torcendo. E vocês estão comemorando. É. É, não quer dizer que é verdade não, isso aqui é o resultado da enquete, viu? Ele tá vendo? Eu não disse que era plana. Ela amou. O povo respondeu. Eles acreditam que é plana, 62%. E que é redonda, 38%. Eles acreditam. Ele comemorou. Eu não disse que era plana?